Ei, meus amores! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui neste canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, já deixa o seu like e ativa as notificações para você não perder nada aqui no canal, tá bom? Como vocês já viram no título, hoje temos vídeo de sapatos aqui no canal, um vídeo que eu sei que vocês amam. Então eu quero aproveitar para convidar você que já assiste os vídeos por aqui a se inscrever no canal e também, gente, a assistir os outros vídeos, porque nós temos vídeos todos os dias nesse canal, tá? De segunda a domingo, às 11 horas da manhã, temos um encontro marcado por aqui, tá? Então temos vídeo de vlogs, de rotina, de receita, de sapato, de provador, de estilo, de viagem, de tudo um pouco. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Então já se inscreve aí e ativa a notificação para não perder nadinha aqui do canal, tá? Hoje falaremos de Ramarim, hein, gente? Hoje vamos com essa coleção de primavera-verão 2021 da Ramarim, uma marca que eu sei que vocês amam e que várias pessoas já me pediram para trazer Ramarim aqui no canal. Inclusive, tem outros vídeos deles aí, se vocês quiserem assistir, tá aí na playlist Sapatos e Tendências, tá? Todo domingo a gente tem vídeo de sapato, então tem bastante conteúdo aí para vocês, tá? E hoje vamos conhecer juntinhos a coleção de Ramarim. Bora lá? Vamos começar a nossa seleção de sapatos de primavera-verão 2021 da Ramarim com os tênis. Gente, a Ramarim eles sempre trazem muitas opções de tênis, então é um segmento aí que eles investem bastante, tá? Então, quando vocês pensarem em Ramarim, vocês sempre vão remeter a tênis, porque realmente eles trazem coleções lindíssimas de tênis. Gente, um tênis mais maravilhoso que o outro, tá? E para essa estação, eles trouxeram um pouco de Kent Colors. Bastante dourado, metalizado em detalhes nos calçados, sabe, gente? Assim, um detalhezinho ali no cadarço, um detalhezinho do lado, um detalhezinho, né, em cima do tênis, vários detalhes dourados metalizados. Trouxeram também plataformas, né? Alguns saltos mais altinhos, assim, para os tênis. Trouxeram cores, algumas cores, tá? Mais puxando para o branco. Mas eles também trouxeram combinações de cores preta com verde, né? Um pouquinho aí de colorido, de alto astral para esses calçados. Então, bora conhecer esses calçados agora junto comigo. Um pouquinho das sandálias e rasteiras, tá, gente? Como vai ser agora essa parte?
as sandálias de salto mais baixinho, tá bom? E as rasteiras, sem salto nenhum, tá? Os modelinhos sem salto, com salto pequeno, com saltinho um pouco mais confortável, como vocês já sabem, conforto é tendência da primavera-verão 2021 e as marcas estão super apostando nisso, tá? E óbvio que a Ramarim também faria parte aí dessas marcas que apostariam nessa tendência, tá? Então aí nessa coleção a gente tem um pouco de dourado metalizado, um pouco de tie-dye, a gente tem também alguns saltinhos assim quadrados, confortáveis, que a gente já sabe, né, que o salto mais quadrado, menor, mais confortável é tendência, um pouco de cores vibrantes, tá? O amarelo, o laranja, o azul, aquele azul que a gente já conversou no vídeo de tendências, tá? Aquele Aqua lá, que é bem bonito, é um azul assim mais piscina, puxado um pouco pro verde, mas vocês poderão conferir junto comigo tudo isso agora. Que é tendência da primavera-verão 2021. Bico quadrado, a gente sabe que bico quadrado agora vai, ó, subir, explodir, bombar, tá? Bico quadrado é uma tendência que fica. Trouxeram um pouco de tramas, lembrando aquela nossa tendência do natural, do feito à mão, do handmade, tá? Então, Ramarim trouxe pra essa coleção essa pegada. Gente, os calçados estão lindos, um pouquinho de candy color, dourado metalizado, né, que a gente sabe que não pode faltar. Um pouquinho de cores vibrantes também, então assim, tem laranja, tem amarelo. E aí vocês vão poder conferir tudo, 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 tudo junto comigo agora.
para a estação mais quente do ano, tá? Então, Ramarinha apostou em várias tendências da primavera e verão 2021. Teve dó não, viu, gente? Ó, foi de salto diferenciado, foi de candy colors, né? Daquelas cores mais fresh, mais leves. Foi de dourado metalizado, foi de tie-dye. Nossa, de tudo um pouco a gente pôde ver. Bastante bico quadrado, tiras, amarrações, tramas, handmade, feito à mão. Não economizou na tendência não, Ramarim arrasou. Gente, tem vários calçados aí que eu amei, que já posso favoritar e dizer quero. Quero saber o que vocês acharam da coleção, tá? Conta aí pra mim o que vocês acharam, se vocês gostaram, quais os calçados que vocês mais gostaram, qual que vocês gostam, qual tendência vocês usariam, quais não. Quero saber de vocês, tá? A opinião de vocês. Claro, né, gente? Sempre com muita educação. Tudo bem se você não gostar, não tem problema, né? Tem várias marcas aí no mundo, no Brasil todo. Se você não gostou de alguma marca em específico, eu tenho certeza que tem uma outra marca que vai te agradar, não é mesmo? Não se esqueçam também que temos vídeo todos os dias aqui no canal, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, às 11 da manhã, tá? Temos um encontro marcadinho, tá, gente? Eu sei que vocês amam o vídeo de sapato, mas quero convidar vocês a assistir os outros vídeos também, porque a gente tem vídeo todo santo dia por aqui. E será um prazer ter vocês nesses outros vídeos também, pra gente conversar, bater papo, sabe? Um pouquinho de rotina, um pouquinho de look, um pouquinho de sapato, um pouquinho de viagem, um pouquinho de cozinha. De tudo um pouco a gente fala aqui nesse canal, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de passar esse tempinho aí comigo. Se você gostou do vídeo, clica no gostei aí pra mim. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, porque eu quero ver você mais vezes por aqui, tá bom? Obrigada pela companhia, meus amores. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!